Como é que é, malta? Daqui é o Gonçalo. Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. No vídeo de hoje, irei-vos trazer mais 10 jogos da nossa Weekend League, do jogo 10 até ao jogo 20. Já sabem como é que funciona. Temos aqui a nossa equipa na tela, muito boa equipa mesmo, com Goretzka. Ali foi a nossa última adição, muito, muito incrível. Que carta monstruosa, vale todas as coins possíveis. Que carta mesmo monstra, segura tudo no meio-campo, é incrível mesmo. Depois temos Cancelo e Davis também, muito bons. Malta, deixem um like se gostam deste conteúdo, subscrevam para não perderem mais vídeos de Champions, dicas, tutoriais e ativem o sininho para receber as notificações para quando os vídeos saírem. Já sabem que o coach e as redes sociais vão estar na descrição, Twitter, Instagram, Facebook e Twitch. Portanto, passem lá se tiverem alguma dúvida e podem mandar mensagem que eu irei responder sempre que possível. Próxima equipa, próxima não, a primeira equipa deste episódio. Mendy, Varane e Gomes, para variar. Nós é que vamos começar bem aqui com um dragback com o menino Ney e vamos rematar cruzado. Golaço, menino Ney não costuma falhar. Depois vamos aqui mais uma vez com o menino Ney, vamos fazer frente ao Varane e ball roll, bang, ao primeiro poste. O ball roll ali faz com que abras o ângulo do guarda-redes e faz com que seja mais fácil de marcar o primeiro poste, portanto, está God. Depois aqui uma confusão do Caraças, acaba por sobrar para o Coman e dá gol. Depois aqui o Eusébio tira o Varane da frente e remata outra vez ao primeiro poste. Muito bom. 4-0. Top. Nós aqui depois o nosso adversário vai dar respiro. Podem ver o corte ali do Goretzka. Do Goretzka. Pumba. É muito bom. Depois aqui mais uma vez. Ui. Mendy e Varane. Não pode. É mentira. Ui. Isto é algo novo. Algo novo. Depois ali o Kleber, Rivaldo, etc. Aqui com uma La Croqueta cancelada do Coman, muito bom, meu. Foi game changer este fim de semana, a canção de La Croqueta. E aqui vai o menino Leon Goretzka, bang! Goretzka, meu amigo, meus amigos, é incrível, incrível, Goretzka é incrível. Depois aqui ao minuto 87, defendi um pouco mal, tirei o Walker e ele acabou por meter uma bola em profundidade ali no espaço e deu gol, mas nós acabamos por levar a vitória. Aqui este próximo jogo com Adama Traoré, Freeze. Davinson Sanchez, Rashford e ali o Salah e Aubameyang na frente, mas reparem que o Sanchez é tão chato, mano. O Davinson Sanchez é tão chato, vocês não têm noção. Só consegui marcar gol aos 44 e só a partir deste momento em que eu marquei gol é que ele se lembrou de vir para cima. Vocês podem ver, ele não defende nada demais, mas o Davinson Sanchez estava a carregá-lo de uma maneira, mas nós depois logo a seguir conseguimos dar aqui o balão no guarda-redes e está para o 2-0 e ele vai dar então rage quit. E ganhamos assim o jogo mais uma vez. Ui, outra vez! Não pode, é mentira! Mendy e Varane, outra vez! Ele ali devia ter o Carrasco no lugar do Coman, mas o Coman deve ter sido expulso ou algo assim. E ele deve estar a usar o Coman. Nós aqui vamos com o menino Ney, damos aqui aos 15 minutos 1-0. Ele vai empatar, se não estou enganado. Exatamente, aqui com o Rashford. Este era o jogo em que ele só jogava para o Rashford. Ele literalmente era todo o jogo para o Rashford. E ele teve dois remates no jogo inteiro. Os dois gols que ele vai fazer é com o Rashford. Porquê? Só jogava para o resto. E eu não conseguia passar. Porquê? Mendy, Varane e Gomes. Ganha jogos esse gajo. Reparem no tempo que o Mbappé demorou a chutar. Ficou ali, com o pé levantado, assim, travado. Bu, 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 bu. Só depois é que chutou quando o gajo estava à frente. Enfim. Nós aqui, ele vai marcar aqui o golo mais uma vez com o Rashford. E o Cancelo não quis sequer tirar a bola. Pronto, não é? Ele literalmente só queria jogar no Rashford, mas. Não faz mal. Nós aqui, ao minuto 90, vamos com o Eusébio. Tiramos ali o Hernandes dali da nossa beira. Vamos com o Neymar pela linha. Ele pensa que nós vamos cortar para dentro. Não cortamos. Vamos sempre. Dá o olho no Mbappé no meio. Bang! Mbappé! Muito bom. Ganhamos o jogo assim, ao minuto 90. Depois, temos aqui esta equipa com 5 ícones muito bacanas. Puskas, Butra, Matthäus, Maldini. E também ali o Yashin na baliza, muito bacana. Aqui começamos bem com um grande stepover do Mbappé. Foi lisinho, lisinho, foi gostosinho de ver aquele stepover. Aqui eu queria fazer uma La Croqueta, mas enganei-me. Mas acabei por remediar a situação e fazer gol na mesma aos 36 minutos. Ele jogava bastante bem este nosso adversário, mas nós jogávamos melhor. Damos ali no meio para o Eusébio, bang! A Pantera está de volta, muito bom. Pantera a marcar mais um para a sua conta pessoal. Aqui a próxima equipa com bastantes cartas engraçadas. Ali os holandeses todos da delícia. E ali Sérgio Ramos, melhor central da história, ou dos melhores centrais da história, juntamente com o Rezos Navas Freeze. Ali o jogo bugou-se todo por causa da cena dos 40 de pink. Eu fiz um fake shot de primeira. Ele ainda deu dois toques, ajeitou o corpo que eu ajeitei depois e só depois é que fez. Mas o que interessa é que nós conseguimos marcar aqui o 2-0 com o Eusébio. Logo assim aos 8 minutos, muito fácil. E ele vai dar risco logo assim cedo no jogo.
E ele arrascou, pá, mais uma vitorinha para a gente. Aqui o próximo jogo com Neymar, Mbappé, Rijkaard, se não estou enganado, Luís Figo. Eu acho que este jogo aqui eu vou perder. Ele jogava bastante bem, a gameplay dele estava bastante fluida. Nós começamos o jogo melhor. Ah, não, ah, este é aquele jogo em que reparem naquele passo do Eusébio, vai ser mais 2 ou 3 assim. Portanto, ele vem aqui, os dois golos vão ser iguais. Bang, pela linha, dá outra vez no meio, etc, etc. Reparem neste lance aqui. Reparem. Olha onde é que a bola foi parar. Foi parar para o guarda-redes. E vai ter outro lance assim. Aqui este lance, mais um cruzamento para o meio. O Van Dijk literalmente à frente deixa passar. É o que é. Vale a pena. Quando a gameplay está má, com os 40 de ping, não há nada a fazer. Aqui, reparem, mais uma bola no guarda-redes. E portanto, um gajo não podia fazer muito mais. Nós aqui vamos acabar por marcar. Aqui mais uma vez, cancelado lá a croqueta. Saímos na frente do Mendy. Esperamos que o Eusébio fique em posição e fazemos o 2-1, mas já não é suficiente. Acabamos por perder. Não importa, a gameplay não estava propriamente a melhor, mas jogámos bem, na minha opinião. Aqui depois temos os da Vila, é um português, também deve ter Vodafone por estar num servidor de França e assim. Aqui eu queria fazer um elástico, mas a finta que saiu foi exatamente o mesmo efeito, foi para o lado que eu queria, portanto não importa. Aqui uma bola em profundidade para o Coman, eu tenho que ter mais confiança, eu tenho que estar ali ao primeiro posto, não posso estar ali a dar ao lado. Sabendo que o defesa pode tirar, tive bastante sorte ali. Mas depois, vamos aqui com o God. Aí está ele, Alessandrini, o melhor super sub. Bang, Alessandrini! Muito bom. Muito bom mesmo, Alessandrini, incrível mesmo. Depois temos aqui uma equipa bastante engraçada, com o Kleber, o Dumfries. Eu só me pergunto é porque é que ele mudou o Dumfries para o meio e meteu o Kleber na linha, quando ele podia, tipo, claramente usar o Kleber no meio, que seria bastante mais difícil passar. Mas são as opções de cada um. Fiz ali um elásticozinho, aqui o do Alf Dragback com o elástico. O António Lopes comeu um bocado de bosta, mas foi golo, é o que interessa, não é? Aqui o Cancelo La Croqueta, Cancelo La Croqueta outra vez. Tive sorte de sobrar e ele mexeu bem o guarda-redes. Tive bastante sorte neste lance. Ele jogava bastante bem, este adversário. Ele jogava bastante bem para a equipa que tinha. Ele fez umas substituições cedo no jogo, meteu o Werner, etc. Mas nós conseguimos então levar a vitória, e isso é que é o mais importante. Com a gameplay não estava perfeita este fim de semana por causa dos 40 de ping, mas não importa. O que importa é que nós levamos a vitória. Aqui esta próxima equipa, com o Rashford, mais uma vez Mendy e Varane. Nós aqui aos 72 minutos. Olha para este lance. Foi o jogo mais esquisito de sempre, a bola não entrava na área de ninguém. Viram aquele passo do Neymar, incrível. Damos no Eusébio, fake shot de primeira, damos no Alessandrini, quem é ele? É ele! Bang! Alessandrini, dá-nos a vitória. Alessandrini, que god, meu! Que god, Alessandrini, que god, meu! O melhor super sub que eu descobri este fim de semana. E nós então levamos assim a vitória. Mais 10 jogos feitinhos, estamos 18-2. Portanto, malta, a chance do Elite é quase garantido. E portanto, deixem o like se gostaram do vídeo. Ativem o sininho para receber as notificações, subscrevam-me, né, para ativar o sininho, precisam de subscrever, para ver os vídeos todos que saírem, dicas, tutoriais, Food Champions, etc., que saírem por aí. Daqui foi Gonçalo, até à próxima!